Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Momentos com Joana de Angeles. Um programa que trará a você as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Amigos ouvintes, muita paz, que o Senhor Jesus nos envolva. Estamos retornando ao nosso estudo da obra da Joana de Angeles, no livro O Homem Integral, né? No capítulo 2, hoje no subtítulo Fobia Social. Mas antes de fazermos a nossa leitura, nós desejamos falar para vocês de uma surpresa, a presença de um amigo muito querido que veio à rádio hoje para se despedir dos ouvintes de alguns programas que ele não vai mais poder ficar à frente. É o Djalma Santos, e eu vou, antes de qualquer coisa, passar a palavra para ele. É a primeira vez que ele está gravando conosco Momentos com Joana, e essa alegria tem que ser compartilhada. Djalma. Olha, é um prazer muito grande estar com você aqui, Maria, uma grande amiga, uma grande companheira, trabalhamos muito juntos, e com meu amigo Eduardo Araújo, né? E eu adoro esse livro, tenho esse livro em casa, já li várias vezes, é muito bom, né? E fala exatamente de um assunto que eu coloquei aqui no Correio Espírito, o Espírito e os condicionamentos mentais. Eu acho que de volta está falando exatamente disso, dos condicionamentos mentais, dos hábitos, das tendências, dos pendores. E você está muito bem nesse papel aí. Eu agradeço a Jesus pelo socorro, não é, que não nos falta, e pela companhia também do Eduardo Araújo. Eduardo. Faço minhas palavras de Djalma, alegria de estar aqui, junto de Djalma Santos, uma pessoa muito especial para todos nós. Uma voz marcante aqui da Rádio Rio de Janeiro. Né? Vai ficar para sempre aqui junto conosco, porque é interessante que o rádio tem esse poder, né, de imortalizar. A gente lembra até hoje do nosso querido Gerson Simões Monteiro, de tantos companheiros, né, Djalma, que passaram por essa rádio e que deram uma contribuição muito grande com as suas palavras, com seus ensinamentos, trazendo a doutrina espírita, que é a missão da rádio, né, divulgar a doutrina cristã espírita. E a contribuição de Serginho, né, que é o nosso suporte ali. É, sem ele a coisa não vai pro ar, ele de que está cuidando ali da operação técnica. Nós falávamos para o Djalma que saudade dói. Então, na última quarta-feira que participamos do programa e ele não esteve presente, o Mauro desempenhou muito bem a parte dele. Mas a cada resposta do Mauro, já ficava raciocinando qual seria do Djalma, porque nós já compreendemos um pouco mais da linha de raciocínio dele. E ficou muita saudade. Mas saudade é afeto conquistado, né, Djalma? As pessoas não são insubstituíveis, né? Eu digo sempre o seguinte, a rádio recebeu um reforço muito bom, um reforço jovem, Eduardo Araújo, André Monteiro, né? Nós estamos você, né? Maria de Fátima. Então, houve assim, algumas perdas, como foi o caso do Gerson, o caso do Jadiel, mas apareceram esses jovens, esses dois jovens, mais você, né? Então, à medida que a gente vai passando, vão aparecendo outros com os mesmos ideais, com os mesmos propósitos de elevação e de conduzir a doutrina, né? Conduzir a nossa missão aqui de continuidade de Kardec. É, mesmo porque o rio, antes de chegar no oceano, ele sempre preservará em si os sinais da fonte de onde com veio, certeza. Não é? Então vamos ao nosso estudo desta segunda-feira. Conversando sobre fobia social, Joana de Ângeles diz: pressionado pelas constrições de vária ordem, exceção feita aos fenômenos patológicos na área da personalidade, o indivíduo tímido, desistindo de reagir, assume comportamentos fóbicos. Então fobia tem a ver com medos, não é? Neuroses e psicoses se lhe manifestam, atormentando e gerando-lhe um clima de pesadelo onde quer que se encontre. A liberdade, que lhe é de fundamental importância para a vida, perde o seu significado externo face às prisões sem paredes que são erguidas nelas encarcerando-se. Da melancolia profunda, ele passa a ansiedade, com alternâncias de insatisfação e tentativas de autodestruição. E da desconfiança sistemática tomba por falta de resistências morais diante dos insucessos banais da existência. Nem mesmo o êxito nos negócios, na vida social e familiar, consegue minimizar-lhe o desequilíbrio que muitas vezes aumenta em razão de já não lhe sendo necessário fazer maiores esforços para conseguir,
considera-se sem finalidade que justifique prosseguir. Aqui fazemos uma pausa porque o conteúdo já está bem consistente para a nossa conversa. Vamos ouvir o Djalma, né? Dentro dessa abordagem que nós lemos, eu tenho um trecho aqui do Correio Espírita que está alinhado isso aqui. Vamos ler aqui. Vamos lá. Durante suas experiências no campo da carne, o espírito imortal cria condicionamentos mentais que com o tempo definem sua personalidade e o seu grau evolutivo, constituindo em comportamento que é resultante de hábitos, de tendências, de pendores que se fixam no inconsciente, né? Passando a se expressar de forma automática, tornando-se característica da personalidade de cada pessoa. Então nós temos um inconsciente, temos o consciente e o supraconsciente. É como se fosse um edifício de 3 andares. No andar de baixo nós temos o inconsciente, no andar do meio o consciente e no andar de cima o supraconsciente, né? É o passado, é o presente e é o futuro. Nós cuidamos muito do presente, esquecemos o passado, mas o passado traz recordações muitas vezes amargas, como o nosso Divaldo, quer dizer, a nossa Joana vai falar aqui para o Divaldo. Então nós vamos condicionando, principalmente hábitos mentais sombrios, que vão desaguar depois na vida física, nas nossas experiências. E mais à frente aqui ele vai falar sobre isso, né? Dos mitos, todos os tipos de tendências, de pendores, né? Que as pessoas podem adquirir com o tempo. Porque o nosso perispírito, ele grava tudo isso. É como se fosse um aparelho de gravar. E isso aflora, no momento exato, por automatismo, aflora, trazendo até nós todas essas contrariedades que atassalham a vida humana. É uma questão aqui a destacar na fala da Joana de Ângeles, e que eu tenho visto muito ultimamente. Ela coloca que, por falta de resistências morais diante dos insucessos banais da existência, as pessoas acabam entrando no desequilíbrio. A nossa fragilidade tem sido muito grande. Observando algumas pessoas, né, na minha atividade profissional como psicólogo, que é um simples término de um relacionamento, uma frustração, por menor que seja, uma dificuldade no trabalho, um problema eventual de algo que você queria comprar, conquistar materialmente, não conseguiu naquele momento, é o que Joana coloca, uma questão às vezes banal, do dia a dia, que acontece. A pessoa entra num nível de desestruturação emocional a ponto dela tentar contra a própria vida. Até o suicídio. Conversando com uma jovem, recentemente, ela me contou que ela estava querendo muito fazer uma faculdade, não sabia exatamente qual faculdade, conseguiu uma oportunidade, que ela nem tinha certeza se era exatamente a que ela queria fazer, mas como surgiu aquela, vai essa mesmo. E quando ela chegou 20 minutos atrasada no local para fazer inscrição, e perdeu a vaga. Porque não era para ser, provavelmente, né? Nós entendemos isso. Mas o nível de frustração dela foi tão alto que ela saiu do local decidida a cometer o suicídio. Ela disse que chegou à beira da pista e quando ela passou do meio fio para se jogar, né, e ela disse que vinha um pensamento na cabeça dela de que era a melhor solução, que não iria doer, que seria rápido, e ela já fez a menção de se jogar. Quando ela foi se jogar, a irmã que estava com ela percebeu e conseguiu puxá-la de volta e fazer com que ela despertasse daquela situação. Conversando comigo, ela reconheceu que quase que ela comete um ato de loucura por um motivo banal. Simplesmente não deu certo. Ela queria fazer aquela faculdade, que ela não tinha nem certeza se seria o curso adequado. Mas diante da frustração, a Joana coloca aqui, mesmo de situações que Joana de Anjos chama de banais, a reação nossa tem sido de muito desequilíbrio. E aí os estados fóbicos é uma das consequências desse desequilíbrio emocional e dessa fragilidade moral que nós carregamos. Toda a obra da Joana, ela tem o objetivo de nos convidar e nos assistir através de recursos calçados no Evangelho de Jesus para o autodescobrimento, o autoconhecimento, para a autossuperação.
não é? Então, nós passamos muitos séculos em nossa jornada de espírito gerando esses condicionamentos mentais que o Djalma fez a observação, que são justamente essas constrições de vária ordem que a Joana narra aqui. Nós desenvolvemos esses condicionamentos e ficamos soterrados mentalmente sobre eles. A vida nos pressiona, o mundo moderno, né, o Djalma que já viu tanta coisa, né, Djalma? Atravessou tantas etapas. Aos 84, né? 84 anos, né? É, as pressões sempre existiram. Com certeza. Mas é inegável que hoje as pressões são muito violentas. Forte. E quem mais sofre, todos sofrem, mas quem mais está sofrendo são os jovens, que não têm o preparo, né, essa questão da fortaleza moral para enfrentar tantas pressões externas. Sim. E as pressões internas, porque nós reencarnamos e nós trazemos também muitas culpas inconscientes, medos inconscientes, junto à pressão externa, que é muito forte. Muitas vezes os pais não sabem lidar com isso e ao invés de acolherem os filhos e orientar, eles também pressionam. É. Então você tem a pressão externa, a pressão dentro do próprio lar e a pressão interna, emocional. As pessoas não estão suportando, estão adoecendo. Eu queria aqui pegar aqui rapidamente aqui a palavra liberdade. Quando ela diz que a liberdade, que ele é fundamental, de fundamental importância para a vida, perde o seu significado externo face às prisões sem paredes que são erguidas nelas, encarcerando-se. Então essa liberdade está focada no livre-arbítrio, que as pessoas pensam que é a capacidade de escolher. Não é a liberdade de escolher. Nós temos a liberdade, mas não temos a capacidade. E aí você faz escolhas erradas. Então você tem, o livre-arbítrio lhe proporciona escolhas certas e escolhas erradas. Quando você faz escolhas erradas, surge a dor, o sofrimento e a aflição. Quando você faz escolha certa, paz, alegria e felicidade. E ainda tem os erros do passado, como você está dizendo aí, que ficam com, ali aguardados das sete chaves, como se fosse assim uma caixa preta de um avião, que abre em determinados momentos automaticamente. Tem uma música do Fagner, muito interessante, não sei se vocês já ouviram, tem um refrão, que ele disse aquela voz forte: se você errou, tem que se cuidar. Sentimento ilhado, justo e amordaçado, volta a incomodar. E volta mesmo. É verdade. E volta mesmo. Como tudo isso que ele diz aqui, ó, né? Ansiedade, fobia, então, uma série de coisas que voltam se você estiver ligado ao comprometimento. Então é muito importante que nós possamos não nos comprometer durante a vida. E dentro do possível, fazer as coisas certas. Porque qualquer escolha errada, mesmo por pequena que seja, ela vai causar, né, vai causar confusão. Fiquei com a música aqui na minha cabeça, né? De Djalma Santos, é conhecimento espírita, cultura musical. Não, porque a música popular, ela é tem muita doutrina espírita. Por exemplo, essa aí está ligada à lei de ação e reação. Se você errou, tem que se cuidar. Sentimento ilhado, justo é uma volta. Tem uma da Roberta Miranda que fala sobre a reencarnação. Já ouviu, não? Um refrão. Estou te conhecendo agora, mas eu já te conhecia. Interessante, né? É Roberta Miranda. Muito bom. Reencarnação. Muito bom. Esse é Djalma Santos. Amigo ouvinte, você está ouvindo Momentos com Joana, estudando o Homem Integral, no capítulo 2, conversando sobre fobia social, na companhia do Djalma Santos e Eduardo Araújo, com o socorro do Serginho na técnica. É, não podemos esquecer também que a Joana, quando ela vai fazer essa abordagem psicológica, da série psicológica, ela vai nos falar dos arquétipos coletivos. Então, nós somos espíritos que já estamos migrando de várias encarnações com somatório negativo. Porque aqueles que se iluminaram já não estão aqui na Terra, não é? Com exceção daqueles que estão em missão, e não é o caso da grande maioria. Então, esses arquétipos coletivos, que são o somatório de várias personalidades em cada encarnação, deixando um saldo negativo de egoísmo, de orgulho, de vaidade, paixões inferiores, maus pendores, nós estamos no grande momento da Terra onde uma limpeza moral está acontecendo. E é uma bênção estar reencarnado na Terra neste momento. Mas tem aqueles desencarnados que estão lutando para a conquista de um corpo. A compressão dos desencarnados sobre os encarnados gera também todo um distúrbio emocional, que a criatura perde o prumo, entra num desequilíbrio e sai pela tangente, a porta da ilusão, que é o suicídio.
Então, o que é que nós devemos fazer? O que é que o Evangelho nos orienta? É nós pararmos para fazer uma seleção de valores. Sempre batemos na tecla, porque foi ela a saída para o nosso equilíbrio. Saindo da ansiedade, do medo, da fobia, né? Dessas ilusões. É raciocinar 24 horas. Nós temos um comprometimento moral com Jesus durante 24 horas no corpo físico. Aquilo que a vida nos traz, o que nós podemos fazer. Identificar quais são as tarefas que nos competem. Porque tem situações que a tarefa está delegada ao presidente do país. Outra ao governador. Outra ao prefeito. Não é? Outra ao chefe de família, ao pai, à mãe. Não é? Então nós, enquanto cidadãos, enquanto filhos de Deus, temos que saber quais são as tarefas que são da nossa competência. E gradativamente, a dona de casa, quando ela acorda de manhã, qual é a tarefa de competência dela? A ordem na higiene do lar, a alimentação e o recurso de tranquilidade para aqueles que chegarão do trabalho no final do dia e encontrar o lar como um porto seguro, porque lá fora ruge a tempestade. É a competitividade, são os desafios de trabalho, é a relação tumultuada em sociedade, nas filas, em toda situação de desgaste diário. Então, nós precisamos cada um meditar qual é a nossa tarefa do dia. E o que de nós é necessário para que ela seja bem desenvolvida, bem desempenhada, para que no final do dia estejamos em paz. Poderemos não estar com a conta bancária tão notória, mas estaremos com a conta emocional equilibrada. Em paz, com respeito, com dignidade, sendo fraterna, solidária. Quando ligamos uma televisão, lemos um jornal, vemos qualquer noticiário degradante, que saibamos fazer a nossa oração, fazer a triagem, uma escolha daquilo que vai ser nossa alimentação psíquica. Porque às vezes nós queremos ter paz, mas só sintonizamos notícias de desespero. Tem gente que se compraz, sabe que tem um tiroteio ali, quer ir lá ver quem morreu, quantos tiros tomou. Gente, O Djalma falou, o mau uso da liberdade. Não é isso? Né? Escolhas erradas. Nós nos alimentamos psiquicamente uns dos outros. Então, se eu sei que aquela criatura que está ali, ela se compraz com coisas que me sobrecarrega, eu vou orar por ela, vou dar o devido respeito e vou selecionar a minha companhia mental. Porque a minha companhia mental vai ser fundamental para que eu tenha um final de dia harmonizado e em paz. Continuando aqui a leitura, né? Continua um pouco, Eduardo, por favor. Joana de Ângeles diz o seguinte: os estados fóbicos desgastam-lhe os nervos e conduzem-no às depressões profundas. São vários estes fenômenos no comportamento humano. Surge, porém, no momento, um que se generaliza, a pouco e pouco, o denominado como fobia social, graças ao qual o indivíduo começa a detestar o convívio com as demais pessoas, retraindo-se e isolando-se. A princípio, apresenta como forma de mal-estar, depois como insegurança, quando o homem é conduzido a enfrentar um grupo social ou público que lhe aguarda a presença, a palavra. O grau de ansiedade foge-lhe ao controle, estabelecendo conflitos psicológicos perturbadores. A ansiedade comedida é fenômeno perfeitamente natural, resultante da expectativa ante o inusitado, face ao trabalho a ser desenvolvido, diante da ação que deve ser aplicada como investimento de conquista, sem que isto provoque desarmonia interior com reflexos físicos negativos. Quando então se revela desencadeada por problemas de só menos importância, produzindo taquicardias, sudorese álgida, tremores contínuos, estão ultrapassados os limites do equilíbrio, tornando-se patológico. Muitos ouvintes, acredito, se identificaram agora. Sim, sim. Quantas pessoas nós escutamos falando que sentem taquicardias, essa sudorese, tremores. Então, Joana chama a atenção de que quando chega a este ponto, já foram ultrapassados os limites do equilíbrio, tornando-se então uma ansiedade patológica. Ela continua dizendo o seguinte: a fobia social impede uma leitura em voz alta, uma assinatura diante de alguém que acompanha o gesto, segurar um talher para uma refeição, pegar um vaso com líquido sem o entornar. O paciente, nestes casos, tem a impressão de que está sob severa observação e análise dos outros,
passando a detestar as presenças estranhas, até os familiares e amigos mais íntimos. A coisa vai num crescente, vai agravando. É, a pessoa perde completamente o controle. Eu lembro de um outro caso, de um jovem, que ele diz que ele entra na escola, ele sai da escola e ele não fala com ninguém. E isso durante muito tempo. Ele, hoje em dia, houve alguma melhora, ele já consegue pelo menos interagir com os professores de alguma maneira, o que foi uma vitória para ele, mas não consegue estabelecer nenhum vínculo com ninguém. Ele é capaz de entrar no colégio de manhã, sair na hora do almoço sem ter falado com ninguém. E vai se acostumando. É como o artigo ali do nosso querido Djalma. O condicionamento mental vai tornando ele um escravo de si mesmo. Até ficar gravíssimo, né? Até ficar gravíssimo. Então a gente precisa ficar muito atentos, né? Você que está nos ouvindo, você que é pai, você que é mãe, que é avô, avó, tio, tia. Observe o comportamento da criança, do jovem, para perceber isso que Joana de Andes está colocando e ter tempo de ajudar antes, como disse Djalma, a situação chegue a ficar num ponto insustentável, podendo levar a um grave adoecimento emocional ou até mesmo ao suicídio. Aqui, por exemplo, a Joana de Andes é o seguinte, que é gradativo, entendeu? É homeopático, vai aos poucos aqui, ó. Da melancolia profunda passa a ansiedade, da ansiedade a insatisfação. Eu vou contar uma historinha pequena de um e-mail que eu recebi de uma senhora, isso há uns 3 anos. Muita amiga minha lá do Meu Dado de Amor, seu Djalma, eu estou depressiva. Eu não consigo fazer mais nada, não consigo isso, não consigo aquilo. E no final, eu prestei atenção no final do e-mail. Foi de uma hora para outra. E eu disse, não foi de uma hora para outra. Primeiro a senhora parou de trabalhar. Depois ficou triste, depois ficou melancólica, depois se aborreceu com tudo ao seu redor, e aí surgiu a depressão. A depressão não vem de hora para outra, ela vem depois de uma sequência de atos assim, mentais sombrios, né? A insatisfação, a rebeldia, né? A falta de ligação com os outros, de interação com os outros, parar de trabalhar, você tem um exercício, qualquer tipo de trabalho é contra a depressão. É contra todos esses casos da coisa, se a pessoa estiver trabalhando. O trabalho, ela minimiza essas ações nefastas, né, mentais, que atingem os seres humanos. E aqui nos lembramos do Dr. Jorge Andréa narrando um fato que ocorreu com a irmã dele. Né? A irmã dele é uma pessoa muito disposta, de repente começou a ficar triste, angustiada e dizer que estava pensando em parar tudo na vida dela. E o Dr. Jorge Andréa ouviu, atendeu, deu atenção a ela, depois falou assim, olha, faz o seguinte, não entre nessa prostração não, procura todos os dias pela manhã, tira nem que seja 10, 20 minutos e caminha à beira da praia. Devia ser de fácil acesso para ela. Caminha à beira da praia, naquela partezinha onde a areia termina, a água termina na areia. Aquela espumazinha, vai chutando aquela aguinha e faz isso. Tenta fazer isso durante uma semana. Você não está mais trabalhando, então você tem disponibilidade de tempo de se dar a esse momento. E aí, a senhora ouviu tudo e deve ter colocado em prática. Ele narra que quando chegou, mais ou menos um mês, na reunião mediúnica que ele participava, chegou um espírito muito chateado, muito aborrecido, e apontava para ele acusando. Ah, ele está falando comigo? Ele contigo mesmo. Eu estava com tudo pronto para levá-la à loucura, ao suicídio. E você desorganizou o meu plano quando fez com que ela saísse de casa, caminhasse à beira da água na praia, olhando a natureza, interagindo com as pessoas. Essa parte que ele nos conta, não é? E aí nós observamos que quando nós emitimos o nosso pensamento numa direção, outros vêm juntar-se a nós. E fica muito complicado você se desvencilhar de várias mentes ali interagindo no objetivo inferior. Então, a oração e o hábito saudável do trabalho, seja o trabalho mental, o trabalho de limpar. Quando você está muito tenso, pega uma roupa para lavar, pega um espaço para higienizar, pega uma vassoura, que o movimento físico vai levar você para uma outra sintonia também. Estamos chegando ao final e gostaríamos de ouvir as despedidas do Djalma, né? Os ouvintes devem estar também atentos.
Estou muito feliz por estar aqui, por você estar neste programa. Acertaram em cheio dando este programa para você, você é a pessoa ideal. E aqui com a presença do meu querido Eduardo Araújo, né? Eu sou mais amigo da mãe dele até do que dele. Eu sou amigo mais tempo, viu? Então é muito prazer estar aqui, muito bom mesmo. Eduardo. Muita paz e muita alegria estar ao lado de Djalma Santos, Maria de Fátima Miranda. E Serginho, dos nossos ouvintes também. Obrigada. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Momentos com Joana de Ângeles. Um encontro com as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda.